Xandão, olhadinha nessa água, vê se não é mineral. Mineral, é, tá bem que a gente engolha. Aí, ó. Saravá! Só eu tô ganhando. Não, não, isso! É, mano, é muita coisa. Vai dar sair? Não, não, Alexandre, não faça isso, não, Alexandre, pelo amor de Deus. Não faça isso, não. Não, não, não.